Segura a escada, Daniel. Trabalhador aqui, ó. O vídeo fica ruim só porque ele fala desse cara. Tá botando filho? Calma. Eu já me apoiei ele, viu? Ai, vai ouvir tudo lá, seu bem. Tu quer pegar logo do meio, viu, Nanão? Ih, o cara feio. Eu tô muito confuso, não tem nada bagulho. Agora, olha. Ah, o boneco tá com a cara. Corre mais conta na sua faculdade. Daniel. Já bota aí embaixo do canto. Aí. Tá bom aí? Tudo mais, hein? Mais pra casinho, mais pra cá. Pera aí. Pra cá mais. Não, não, não. Ah, pra cá já tá longe. Não, não, não. Siga por não. Não tem mais pra cá. Pra cá mais. Vem, não tem mais por mais, não. Vem, não tem por lá mais, não, um pouquinho. Tá bom aí, gente. Tá bom aí. Então, vai pra cá mais. Tá bom. Não vai conseguir botar o outro agora. Não, cara, deixa eu botar para as duas pessoas. Calma, calma. Não vou pensar agora não. Meu Deus. Pode bater aí, vou colocar aqui, ó. Ah, vai pra Londres, né? Lá, lá. Lá, lá. Alô, negão. Vixe. Vai, Dani, seu lado aqui agora. Tá gravando, isso sim. Vai, Dani. Se colar, ficou. Se colar, fica.